myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Fala galera, fala meu povo, estamos de volta, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no portal do JC. Estamos fazendo na sequência do vídeo que nós gravamos lá, mostrando para vocês lá como a gente foi despejado lá do corredor, né? Tá aqui atrás de mim o nosso galinheiro, já mostrei ele em partes, por cima, para vocês verem como é que é, como é que tá. Mas agora eu quero que vocês nos acompanhem aqui a partir de agora, porque a gente vai adentrar o espaço físico do nosso galinheiro e eu vou contar tintim por tintim como é que foi pensado, né, e como é que ele vai ficar. E depois vou mostrar as galinhas se ambientando ao novo espaço, ao seu novo lar. Então vamos comigo, que depois da vinheta roda o vídeo. Bora, cuida! Vamos embora comigo, galera. Vamos adentrar o espaço. Olha só, rapaz. Espaço bem generoso, hein? Fiz a limpeza ontem aqui, né? Vocês viram que tava cheio de entulho. Fizemos a limpeza. Ainda tava aqui resquício ainda aí da água, né? Bom, deu pra ver. Isso que eu quero dizer é que ele foi muito bom na hora de fazer a sua função de escoar a água, né? Que ficou aqui, que a gente jogou muita água ontem aqui, muita mesmo, viu? Aproveitando que a gente tava lavando roupa, então a água da lavagem foi toda utilizada aqui, reutilizada, né? E aí ele deu conta, viu? Mais de 100 litros d'água aí jogado aqui e ele deu conta. Tá tirando todo aquele entulho que tinha aí. E vocês veem que é um espaço bem bom, bem generoso, né? Na sombrinha, né? Só tem um problema, à tarde que vai dar sol, né? Eu tô vendo aqui como é que eu vou fazer para diminuir um pouco essa insolação aqui, tá? Muito sol. Então foi um espaço muito bom, espaço para eles caminharem aqui, né? Depois a gente vai ver se vai colocar alguma camada, alguma coisa aqui para amenizar o calor, a temperatura, porque a gente sabe que cimento esquenta muito. Bom, olha quem tá lá dentro. Olha quem já tá aí. Aqui que eu falei pra vocês, né? Essa daí, ela é encapetada. Essa aí não tem jeito pra ela não. Não, ô Luna. Aí não é seu. Luna. Não, minha querida. Aí não é pra você não. Aí é pras galinhas. Você já tá inaugurando que nem seu. Nem é seu, aí você já tá inaugurando. Então, galera, olha só. Então aqui é o espaço, muito bom também. Aí coloquei esses dois pneus que tinha ali, porque primeiro aqui tem a cobertura, então eles não vão ficar tomando chuva, não tem como encher de água e criar o velho, ruim e velho mosquito da dengue, né? O ninho já foi colocado, eu chumbei ele aí, tá? Embaixo aí dessa cobertura aí tem uma camadinha de concreto, não tomando todo conta do espaço. Eu vou mostrar para vocês, porque toda a umidade que tiver aqui, ó, vai descer por esses buracos e dos cantos, ó, está devidamente chumbado, para que quando a galinha pular aqui ele não vire, tá? Não acontecer nenhum acidente. E ela continua aí, o cheira dela aí. Bom, ali tá sobra ainda porque sobrou muito cimento, né? Usei um saco e meio de cimento. Tem um restinho de carvão ali, mas isso aí também depois vai sair daqui, né? Eu vou deixar aqui porque fica armazenado aí longe da chuva, né? Não vai ficar por muito tempo. E aqui é o puleiro, né? O puleiro dela bem fixado, tá? É chumbado de um lado, chumbado do outro. Tem mais uma escora aqui no meio, que dá muita resistência. E aí, vocês vão poder subir e dormir aí tranquilo. Aqui, por enquanto também, eu tô aproveitando aqui, ó. Essa sacola aqui é garrafa PET, tá? E aqui, ó, tem até um aqui, ó, pra vocês verem. É latinha. Isso aqui eu vou doar, né? Vou doar pro primeiro catador que passar aí,
Eu vou doar, até. Não vai ficar aí não, isso aí. Tá bom? Isso aí é material reciclável, galera. E aí a gente tá ajudando também, contribuindo para a gente não poluir, né, a natureza. Garrafa PET também a gente vai doar para, se tiver alguém que recolha, né, vai levar. Ainda tem outras ali que eu tô juntando para colocar aí. Agora eu fiquei sabendo, e isso é triste, né? Fiquei sabendo ali, eu não sei se é verdade, se vocês conhecem, sabe dessa realidade, me digam aí. Me disseram que o quilo dela, da garrafa PET, é 50 centavos, cara. É absurdo isso aí. Já pensou quantas garrafas PET você tem que juntar para dar um quilo? Aí acho que por isso que a maioria dos catadores nem estão pegando, né? Estão pegando só a latinha, que o quilo, salvo engano, tá R$ 5. Mas aí eu vou fazer também aqui um... Não é o que o vídeo se propõe não, mas eu não posso deixar de passar não. Se tá R$ 5 pro catador, pode ter certeza que pro atravessador é o triplo isso aí. Tenho certeza absoluta. Enfim, olha, o outro aí também chegou, né? Inaugurar. O Dante. E aí, Dante? Gostou do espaço? Olha, vieram, né? Tomar de conta só. Ei, não invente de fazer marcações aí não, viu, garotão? Nem invente. Bora, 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 bora. Bora, vaza, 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 vaza. Vaza, vaza, vaza. Vá, vaza, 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 vaza. Já tá bom. Já conheceram o espaço, tá bom demais. O que é que tá faltando? Eu falei que tava, não tava do jeito que eu queria, né? O que é que tá faltando aqui, ó? Tá vendo o piso aí? Tá no cimento bruto, né? Esse aqui era o pombinho. Vocês lembram do pombinho? Eu tinha falado. Eu até mostrei no outro vídeo aqui o pombinho que tava aqui. Pois é, ele foi embora, viu? Ele, graças a Deus, conseguiu voar, se recuperou e foi embora. Graças a Deus. Deus é bom o tempo todo, hein? Bom, então voltando aqui. Ó, aqui tá faltando só eu colocar agora aqui a cama, né? Que vai ser de palha de arroz, né? Tá faltando só isso, mas... Como eu já disse, eu fui expulso dali, então tenho que vir pra cá, trazer pra cá as galinhas. Então, dá pro final da semana, eu devo comprar, ir lá comprar lá no local que vende. Aí eu coloco, no próximo vídeo eu já mostro com a caminha aqui já no seu devido lugar. Beleza? A água tá aqui, tem aquela água lá que eu vou derramar, que era do pombo, enfim, pra que ela não se contamine. Trazer a vasilha dela lá da comida, que é aquela que eu fiz. Bom, então agora vamos para mágica da internet. Agora vocês veem assim e voilà. Tcharam! Olha aí, galera, que mágica. Chegaram aí, ó, viu? Um passe de mágica aqui na internet. É show, papai. Olha aí a pintadinha já. Fazendo reconhecimento da nova área, né, pintadinho? E aí, tá feliz, minha querida? Gostou da nova casa? Gostou ou não gostou? Hã? Você gostou? Acho que gostou, né? As demais ali. Tô se ambientando, né? Vou deixar elas agora quietinhas aqui para elas irem se acostumando aqui com o novo ambiente. Vixe Maria! O Apolo agora botou moral na casa, viu? É o dono da casa. Ai, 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 hein? Apolo, rapaz, seja um pouquinho mais educado, seja mais cavaleiro com as meninas, rapaz, não faça isso não. Olha como tá bonito. Olha como tá lindo esse cara. Então é isso aí, galera. Vou deixar eles aí pra se ambientar. A outra tá ali, ó, explorando. E o sol saiu, né? O sol, o velho sol saiu. Pintadinha, dona do pedaço. Então é isso aí, galera, já estão em seu novo ambiente, né? Espero que elas gostem, né? A pintadinha me confessou que adorou, né? Os demais ficaram... Então vamos ver como é que eles vão se comportando nos próximos vídeos. Vou fazer aqui, nesse ambiente agora com eles, tá bom? Eu deixei eles quietos agora, agradeço a cada um de vocês. Estão sempre juntos conosco no canal, tá? Grande e forte abraço, até o nosso próximo vídeo. Com certeza será aqui com alguma novidade. E aí eu trago para vocês, tá bom? Valeu! Fui! Paz e bem, galera! Muita paz e muito bem! É show, papai!